Acho que todo mundo me conhece, mas para quem não me conhece, eu sou a Juliana Natal, da Brand Câmbios. E aí, realmente, é um projeto que a gente tem, sabe? Um projeto de levar informação para as pessoas. Aprender o primeiro idioma abre sua cabeça, sabe? E também abre até muito mais para você aprender um terceiro idioma aí depois. Mas depois de adultos, assim, mesmo estando fora, a gente precisa focar bastante, estudar bastante, se dedicar, porque não adianta você estar lá no país vivenciando, mas se você não se dedicar a aprender. O objetivo aqui da minha apresentação: primeiro, é contar para vocês como o inglês mudou literalmente a minha trajetória profissional. A Júlia! Oh.